Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. Eu sou uma nova criatura. Eu sou feitura de Deus, criado em Cristo, em verdadeira santidade e justiça. Eu sou filho de Deus, sou herdeiro de Deus e co-herdeiro com Cristo. Eu sou rei e sacerdote. Eu sou propriedade exclusiva de Deus, geração eleita. Eu sou justiça de Deus em Cristo. Eu sou cabeça e não cauda. Eu estou sempre por cima e nunca por baixo. Eu sou abençoado com toda sorte de bênçãos. Eu sou santificado em Cristo. Eu sou luz do mundo e sal da terra. Eu sou um adorador. Eu sou um semeador. Eu sou mais que vencedor. Eu sou morada de Deus no Espírito. Eu sou templo e morada do Espírito Santo. Eu sou livre da doença, miséria e de toda maldição. Eu sou livre da condenação do pecado. Eu sou livre do domínio das trevas. Fui transportado para o reino da luz. Eu sou curado pelas pisaduras de Jesus. Eu sou guardado pelos anjos do Senhor. Eu tenho o que a Bíblia diz que eu tenho. Eu tenho autoridade sobre o reino das trevas. Eu tenho o perdão dos pecados, a redenção. Eu tenho saúde em Cristo e praga nenhuma chegará à minha tenda. Eu tenho minhas necessidades supridas, segundo a sua riqueza em glória. Eu tenho a proteção dos anjos e nenhum mal me sucederá. Eu tenho a alegria do Senhor, que é a minha força. Eu tenho a paz do Senhor, que excede todo entendimento. Eu tenho a vida eterna, a própria vida de Deus. Eu tenho a lei do Espírito de vida operando em meu corpo. Eu tenho a fé de Deus. Eu tenho a orientação de Deus. Eu tenho o consolo de Deus pela sua palavra. Eu tenho a ajuda do Espírito Santo. Eu tenho a graça de Deus, a habilidade de Deus para produzir resultados favoráveis. Eu tenho o poder para testemunhar, curar e expelir demônios. Eu tenho o amor de Deus derramado em meu coração. Eu tenho a palavra de Deus que ilumina o caminho em que devo andar. Eu tenho vitória em Cristo Jesus. Eu tenho a unção para prosperar, ser bem-sucedido, com ou sem dinheiro. Eu tenho meu nome escrito no livro da vida. Eu posso o que a Bíblia diz que eu posso. Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. Eu sou uma nova criatura. Eu sou feitura de Deus, criado em Cristo, em verdadeira santidade e justiça. Eu sou filho de Deus, sou herdeiro de Deus e co-herdeiro com Cristo. Eu sou rei e sacerdote. Eu sou propriedade exclusiva de Deus, geração eleita. Eu sou justiça de Deus em Cristo. Eu sou cabeça e não cauda. Eu estou sempre por cima e nunca por baixo. Eu sou abençoado com toda sorte de bênçãos. Eu sou santificado em Cristo. Eu sou luz do mundo e sal da terra. Eu sou um adorador. Eu sou um semeador. Eu sou mais que vencedor. Eu sou morada de Deus no Espírito.
Eu sou templo e morada do Espírito Santo. Eu sou livre da doença, miséria e de toda maldição. Eu sou livre da condenação do pecado. Eu sou livre do domínio das trevas. Fui transportado para o reino da luz. Eu sou curado pelas pisaduras de Jesus. Eu sou guardado pelos anjos do Senhor. Eu tenho o que a Bíblia diz que eu tenho. Eu tenho autoridade sobre o reino das trevas. Eu tenho o perdão dos pecados, a redenção. Eu tenho saúde em Cristo e praga nenhuma chegará à minha tenda. Eu tenho minhas necessidades supridas, segundo a sua riqueza em glória. Eu tenho a proteção dos anjos e nenhum mal me sucederá. Eu tenho a alegria do Senhor, que é a minha força. Eu tenho a paz do Senhor, que excede todo entendimento. Eu tenho a vida eterna, a própria vida de Deus. Eu tenho a lei do Espírito de vida operando em meu corpo. Eu tenho a fé de Deus. Eu tenho a orientação de Deus. Eu tenho o consolo de Deus pela sua palavra. Eu tenho a ajuda do Espírito Santo. Eu tenho a graça de Deus, a habilidade de Deus para produzir resultados favoráveis. Eu tenho o poder para testemunhar, curar e expelir demônios. Eu tenho o amor de Deus derramado em meu coração. Eu tenho a palavra de Deus que ilumina o caminho em que devo andar. Eu tenho vitória em Cristo Jesus. Eu tenho a unção para prosperar, ser bem-sucedido, com ou sem dinheiro. Eu tenho meu nome escrito no livro da vida. Eu posso o que a Bíblia diz que eu posso. Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. Eu sou uma nova criatura. Eu sou feitura de Deus, criado em Cristo, em verdadeira santidade e justiça. Eu sou filho de Deus, sou herdeiro de Deus e co-herdeiro com Cristo. Eu sou rei e sacerdote. Eu sou propriedade exclusiva de Deus, geração eleita. Eu sou justiça de Deus em Cristo. Eu sou cabeça e não cauda. Eu estou sempre por cima e nunca por baixo. Eu sou abençoado com toda sorte de bênçãos. Eu sou santificado em Cristo. Eu sou luz do mundo e sal da terra. Eu sou um adorador. Eu sou um semeador. Eu sou mais que vencedor. Eu sou morada de Deus no Espírito. Eu sou templo e morada do Espírito Santo. Eu sou livre da doença, miséria e de toda maldição. Eu sou livre da condenação do pecado. Eu sou livre do domínio das trevas. Fui transportado para o reino da luz. Eu sou curado pelas pisaduras de Jesus. Eu sou guardado pelos anjos do Senhor. Eu tenho o que a Bíblia diz que eu tenho. Eu tenho autoridade sobre o reino das trevas. Eu tenho o perdão dos pecados, a redenção. Eu tenho saúde em Cristo e praga nenhuma chegará à minha tenda. Eu tenho minhas necessidades supridas, segundo a sua riqueza em glória. Eu tenho a proteção dos anjos e nenhum mal me sucederá. Eu tenho a alegria do Senhor, que é a minha força.
Eu tenho a paz do Senhor, que excede todo entendimento. Eu tenho a vida eterna, a própria vida de Deus. Eu tenho a lei do Espírito de vida operando em meu corpo. Eu tenho a fé de Deus. Eu tenho a orientação de Deus. Eu tenho o consolo de Deus pela sua palavra. Eu tenho a ajuda do Espírito Santo. Eu tenho a graça de Deus, a habilidade de Deus para produzir resultados favoráveis. Eu tenho o poder para testemunhar, curar e expelir demônios. Eu tenho o amor de Deus derramado em meu coração. Eu tenho a palavra de Deus que ilumina o caminho em que devo andar. Eu tenho vitória em Cristo Jesus. Eu tenho a unção para prosperar, ser bem-sucedido, com ou sem dinheiro. Eu tenho meu nome escrito no livro da vida. Eu posso o que a Bíblia diz que eu posso. Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. Eu sou uma nova criatura. Eu sou feitura de Deus, criado em Cristo, em verdadeira santidade e justiça. Eu sou filho de Deus, sou herdeiro de Deus e co-herdeiro com Cristo. Eu sou rei e sacerdote. Eu sou propriedade exclusiva de Deus, geração eleita. Eu sou justiça de Deus em Cristo. Eu sou cabeça e não cauda. Eu estou sempre por cima e nunca por baixo. Eu sou abençoado com toda sorte de bênçãos. Eu sou santificado em Cristo. Eu sou luz do mundo e sal da terra. Eu sou um adorador. Eu sou um semeador. Eu sou mais que vencedor. Eu sou morada de Deus no Espírito. Eu sou templo e morada do Espírito Santo. Eu sou livre da doença, miséria e de toda maldição. Eu sou livre da condenação do pecado. Eu sou livre do domínio das trevas. Fui transportado para o reino da luz. Eu sou curado pelas pisaduras de Jesus. Eu sou guardado pelos anjos do Senhor. Eu tenho o que a Bíblia diz que eu tenho. Eu tenho autoridade sobre o reino das trevas. Eu tenho o perdão dos pecados, a redenção. Eu tenho saúde em Cristo e praga nenhuma chegará à minha tenda. Eu tenho minhas necessidades supridas, segundo a sua riqueza em glória. Eu tenho a proteção dos anjos e nenhum mal me sucederá. Eu tenho a alegria do Senhor, que é a minha força. Eu tenho a paz do Senhor, que excede todo entendimento. Eu tenho a vida eterna, a própria vida de Deus. Eu tenho a lei do Espírito de vida operando em meu corpo. Eu tenho a fé de Deus. Eu tenho a orientação de Deus. Eu tenho o consolo de Deus pela sua palavra. Eu tenho a ajuda do Espírito Santo. Eu tenho a graça de Deus, a habilidade de Deus para produzir resultados favoráveis. Eu tenho o poder para testemunhar, curar e expelir demônios. Eu tenho o amor de Deus derramado em meu coração. Eu tenho a palavra de Deus que ilumina o caminho em que devo andar. Eu tenho vitória em Cristo Jesus. Eu tenho a unção para prosperar, ser bem-sucedido, com ou sem dinheiro.
Eu tenho meu nome escrito no livro da vida. Eu posso o que a Bíblia diz que eu posso. Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. Eu sou uma nova criatura. Eu sou feitura de Deus, criado em Cristo, em verdadeira santidade e justiça. Eu sou filho de Deus, sou herdeiro de Deus e co-herdeiro com Cristo. Eu sou rei e sacerdote. Eu sou propriedade exclusiva de Deus, geração eleita. Eu sou justiça de Deus em Cristo. Eu sou cabeça e não cauda. Eu estou sempre por cima e nunca por baixo. Eu sou abençoado com toda sorte de bênçãos. Eu sou santificado em Cristo. Eu sou luz do mundo e sal da terra. Eu sou um adorador. Eu sou um semeador. Eu sou mais que vencedor. Eu sou morada de Deus no Espírito. Eu sou templo e morada do Espírito Santo. Eu sou livre da doença, miséria e de toda maldição. Eu sou livre da condenação do pecado. Eu sou livre do domínio das trevas. Fui transportado para o reino da luz. Eu sou curado pelas pisaduras de Jesus. Eu sou guardado pelos anjos do Senhor. Eu tenho o que a Bíblia diz que eu tenho. Eu tenho autoridade sobre o reino das trevas. Eu tenho o perdão dos pecados, a redenção. Eu tenho saúde em Cristo e praga nenhuma chegará à minha tenda. Eu tenho minhas necessidades supridas, segundo a sua riqueza em glória. Eu tenho a proteção dos anjos e nenhum mal me sucederá. Eu tenho a alegria do Senhor, que é a minha força. Eu tenho a paz do Senhor, que excede todo entendimento. Eu tenho a vida eterna, a própria vida de Deus. Eu tenho a lei do Espírito de vida operando em meu corpo. Eu tenho a fé de Deus. Eu tenho a orientação de Deus. Eu tenho o consolo de Deus pela sua palavra. Eu tenho a ajuda do Espírito Santo. Eu tenho a graça de Deus, a habilidade de Deus para produzir resultados favoráveis. Eu tenho o poder para testemunhar, curar e expelir demônios. Eu tenho o amor de Deus derramado em meu coração. Eu tenho a palavra de Deus que ilumina o caminho em que devo andar. Eu tenho vitória em Cristo Jesus. Eu tenho a unção para prosperar, ser bem-sucedido, com ou sem dinheiro. Eu tenho meu nome escrito no livro da vida. Eu posso o que a Bíblia diz que eu posso. Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. Eu sou uma nova criatura. Eu sou feitura de Deus, criado em Cristo, em verdadeira santidade e justiça. Eu sou filho de Deus, sou herdeiro de Deus e co-herdeiro com Cristo. Eu sou rei e sacerdote. Eu sou propriedade exclusiva de Deus, geração eleita. Eu sou justiça de Deus em Cristo. Eu sou cabeça e não cauda. Eu estou sempre por cima e nunca por baixo. Eu sou abençoado com toda sorte de bênçãos. Eu sou santificado em Cristo. Eu sou luz do mundo e sal da terra. Eu sou um adorador. Eu sou um semeador.
Eu sou mais que vencedor. Eu sou morada de Deus no Espírito. Eu sou templo e morada do Espírito Santo. Eu sou livre da doença, miséria e de toda maldição. Eu sou livre da condenação do pecado. Eu sou livre do domínio das trevas. Fui transportado para o reino da luz. Eu sou curado pelas pisaduras de Jesus. Eu sou guardado pelos anjos do Senhor. Eu tenho o que a Bíblia diz que eu tenho. Eu tenho autoridade sobre o reino das trevas. Eu tenho o perdão dos pecados, a redenção. Eu tenho saúde em Cristo e praga nenhuma chegará à minha tenda. Eu tenho minhas necessidades supridas, segundo a sua riqueza em glória. Eu tenho a proteção dos anjos e nenhum mal me sucederá. Eu tenho a alegria do Senhor, que é a minha força. Eu tenho a paz do Senhor, que excede todo entendimento. Eu tenho a vida eterna, a própria vida de Deus. Eu tenho a lei do Espírito de vida operando em meu corpo. Eu tenho a fé de Deus. Eu tenho a orientação de Deus. Eu tenho o consolo de Deus pela sua palavra. Eu tenho a ajuda do Espírito Santo. Eu tenho a graça de Deus, a habilidade de Deus para produzir resultados favoráveis. Eu tenho o poder para testemunhar, curar e expelir demônios. Eu tenho o amor de Deus derramado em meu coração. Eu tenho a palavra de Deus que ilumina o caminho em que devo andar. Eu tenho vitória em Cristo Jesus. Eu tenho a unção para prosperar, ser bem-sucedido, com ou sem dinheiro. Eu tenho meu nome escrito no livro da vida. Eu posso o que a Bíblia diz que eu posso. Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. Eu sou uma nova criatura. Eu sou feitura de Deus, criado em Cristo, em verdadeira santidade e justiça. Eu sou filho de Deus, sou herdeiro de Deus e co-herdeiro com Cristo. Eu sou rei e sacerdote. Eu sou propriedade exclusiva de Deus, geração eleita. Eu sou justiça de Deus em Cristo. Eu sou cabeça e não cauda. Eu estou sempre por cima e nunca por baixo. Eu sou abençoado com toda sorte de bênçãos. Eu sou santificado em Cristo. Eu sou luz do mundo e sal da terra. Eu sou um adorador. Eu sou um semeador. Eu sou mais que vencedor. Eu sou morada de Deus no Espírito. Eu sou templo e morada do Espírito Santo. Eu sou livre da doença, miséria e de toda maldição. Eu sou livre da condenação do pecado. Eu sou livre do domínio das trevas. Fui transportado para o reino da luz. Eu sou curado pelas pisaduras de Jesus. Eu sou guardado pelos anjos do Senhor. Eu tenho o que a Bíblia diz que eu tenho. Eu tenho autoridade sobre o reino das trevas. Eu tenho o perdão dos pecados, a redenção. Eu tenho saúde em Cristo e praga nenhuma chegará à minha tenda. Eu tenho minhas necessidades supridas, segundo a sua riqueza em glória. Eu tenho a proteção dos anjos e nenhum mal
me sucederá. Eu tenho a alegria do Senhor, que é a minha força. Eu tenho a paz do Senhor, que excede todo entendimento. Eu tenho a vida eterna, a própria vida de Deus. Eu tenho a lei do Espírito de vida operando em meu corpo. Eu tenho a fé de Deus. Eu tenho a orientação de Deus. Eu tenho o consolo de Deus pela sua palavra. Eu tenho a ajuda do Espírito Santo. Eu tenho a graça de Deus, a habilidade de Deus para produzir resultados favoráveis. Eu tenho o poder para testemunhar, curar e expelir demônios. Eu tenho o amor de Deus derramado em meu coração. Eu tenho a palavra de Deus que ilumina o caminho em que devo andar. Eu tenho vitória em Cristo Jesus. Eu tenho a unção para prosperar, ser bem-sucedido, com ou sem dinheiro. Eu tenho meu nome escrito no livro da vida. Eu posso o que a Bíblia diz que eu posso. Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. Eu sou uma nova criatura. Eu sou feitura de Deus, criado em Cristo, em verdadeira santidade e justiça. Eu sou filho de Deus, sou herdeiro de Deus e co-herdeiro com Cristo. Eu sou rei e sacerdote. Eu sou propriedade exclusiva de Deus, geração eleita. Eu sou justiça de Deus em Cristo. Eu sou cabeça e não cauda. Eu estou sempre por cima e nunca por baixo. Eu sou abençoado com toda sorte de bênçãos. Eu sou santificado em Cristo. Eu sou luz do mundo e sal da terra. Eu sou um adorador. Eu sou um semeador. Eu sou mais que vencedor. Eu sou morada de Deus no Espírito. Eu sou templo e morada do Espírito Santo. Eu sou livre da doença, miséria e de toda maldição. Eu sou livre da condenação do pecado. Eu sou livre do domínio das trevas. Fui transportado para o reino da luz. Eu sou curado pelas pisaduras de Jesus. Eu sou guardado pelos anjos do Senhor. Eu tenho o que a Bíblia diz que eu tenho. Eu tenho autoridade sobre o reino das trevas. Eu tenho o perdão dos pecados, a redenção. Eu tenho saúde em Cristo e praga nenhuma chegará à minha tenda. Eu tenho minhas necessidades supridas, segundo a sua riqueza em glória. Eu tenho a proteção dos anjos e nenhum mal me sucederá. Eu tenho a alegria do Senhor, que é a minha força. Eu tenho a paz do Senhor, que excede todo entendimento. Eu tenho a vida eterna, a própria vida de Deus. Eu tenho a lei do Espírito de vida operando em meu corpo. Eu tenho a fé de Deus. Eu tenho a orientação de Deus. Eu tenho o consolo de Deus pela sua palavra. Eu tenho a ajuda do Espírito Santo. Eu tenho a graça de Deus, a habilidade de Deus para produzir resultados favoráveis. Eu tenho o poder para testemunhar, curar e expelir demônios. Eu tenho o amor de Deus derramado em meu coração. Eu tenho a palavra de Deus que ilumina o caminho em que devo andar. Eu tenho vitória em Cristo Jesus.
Eu tenho a unção para prosperar, ser bem-sucedido, com ou sem dinheiro. Eu tenho meu nome escrito no livro da vida. Eu posso o que a Bíblia diz que eu posso. Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. Eu sou uma nova criatura. Eu sou feitura de Deus, criado em Cristo, em verdadeira santidade e justiça. Eu sou filho de Deus, sou herdeiro de Deus e co-herdeiro com Cristo. Eu sou rei e sacerdote. Eu sou propriedade exclusiva de Deus, geração eleita. Eu sou justiça de Deus em Cristo. Eu sou cabeça e não cauda. Eu estou sempre por cima e nunca por baixo. Eu sou abençoado com toda sorte de bênçãos. Eu sou santificado em Cristo. Eu sou luz do mundo e sal da terra. Eu sou um adorador. Eu sou um semeador. Eu sou mais que vencedor. Eu sou morada de Deus no Espírito. Eu sou templo e morada do Espírito Santo. Eu sou livre da doença, miséria e de toda maldição. Eu sou livre da condenação do pecado. Eu sou livre do domínio das trevas. Fui transportado para o reino da luz. Eu sou curado pelas pisaduras de Jesus. Eu sou guardado pelos anjos do Senhor. Eu tenho o que a Bíblia diz que eu tenho. Eu tenho autoridade sobre o reino das trevas. Eu tenho o perdão dos pecados, a redenção. Eu tenho saúde em Cristo e praga nenhuma chegará à minha tenda. Eu tenho minhas necessidades supridas, segundo a sua riqueza em glória. Eu tenho a proteção dos anjos e nenhum mal me sucederá. Eu tenho a alegria do Senhor, que é a minha força. Eu tenho a paz do Senhor, que excede todo o entendimento. Eu tenho a vida eterna, a própria vida de Deus. Eu tenho a lei do Espírito de vida operando em meu corpo. Eu tenho a fé de Deus. Eu tenho a orientação de Deus. Eu tenho o consolo de Deus pela sua palavra. Eu tenho a ajuda do Espírito Santo. Eu tenho a graça de Deus, a habilidade de Deus para produzir resultados favoráveis. Eu tenho o poder para testemunhar, curar e expelir demônios. Eu tenho o amor de Deus derramado em meu coração. Eu tenho a palavra de Deus que ilumina o caminho em que devo andar. Eu tenho vitória em Cristo Jesus. Eu tenho a unção para prosperar, ser bem-sucedido, com ou sem dinheiro. Eu tenho meu nome escrito no livro da vida. Eu posso o que a Bíblia diz que eu posso. Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. Eu sou uma nova criatura. Eu sou feitura de Deus, criado em Cristo, em verdadeira santidade e justiça. Eu sou filho de Deus, sou herdeiro de Deus e co-herdeiro com Cristo. Eu sou rei e sacerdote. Eu sou propriedade exclusiva de Deus, geração eleita. Eu sou justiça de Deus em Cristo. Eu sou cabeça e não cauda. Eu estou sempre por cima e nunca por baixo. Eu sou abençoado com toda sorte de bênçãos. Eu sou santificado em Cristo.
Eu sou luz do mundo e sal da terra. Eu sou um adorador. Eu sou um semeador. Eu sou mais que vencedor. Eu sou morada de Deus no Espírito. Eu sou templo e morada do Espírito Santo. Eu sou livre da doença, miséria e de toda maldição. Eu sou livre da condenação do pecado. Eu sou livre do domínio das trevas. Fui transportado para o reino da luz. Eu sou curado pelas pisaduras de Jesus. Eu sou guardado pelos anjos do Senhor. Eu tenho o que a Bíblia diz que eu tenho. Eu tenho autoridade sobre o reino das trevas. Eu tenho o perdão dos pecados, a redenção. Eu tenho saúde em Cristo e praga nenhuma chegará à minha tenda. Eu tenho minhas necessidades supridas, segundo a sua riqueza em glória. Eu tenho a proteção dos anjos e nenhum mal me sucederá. Eu tenho a alegria do Senhor, que é a minha força. Eu tenho a paz do Senhor, que excede todo entendimento. Eu tenho a vida eterna, a própria vida de Deus. Eu tenho a lei do Espírito de vida operando em meu corpo. Eu tenho a fé de Deus. Eu tenho a orientação de Deus. Eu tenho o consolo de Deus pela sua palavra. Eu tenho a ajuda do Espírito Santo. Eu tenho a graça de Deus, a habilidade de Deus para produzir resultados favoráveis. Eu tenho o poder para testemunhar, curar e expelir demônios. Eu tenho o amor de Deus derramado em meu coração. Eu tenho a palavra de Deus que ilumina o caminho em que devo andar. Eu tenho vitória em Cristo Jesus. Eu tenho a unção para prosperar, ser bem-sucedido, com ou sem dinheiro. Eu tenho meu nome escrito no livro da vida. Eu posso o que a Bíblia diz que eu posso. Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. Eu sou uma nova criatura. Eu sou feitura de Deus, criado em Cristo, em verdadeira santidade e justiça. Eu sou filho de Deus, sou herdeiro de Deus e co-herdeiro com Cristo. Eu sou rei e sacerdote. Eu sou propriedade exclusiva de Deus, geração eleita. Eu sou justiça de Deus em Cristo. Eu sou cabeça e não cauda. Eu estou sempre por cima e nunca por baixo. Eu sou abençoado com toda sorte de bênçãos. Eu sou santificado em Cristo. Eu sou luz do mundo e sal da terra. Eu sou um adorador. Eu sou um semeador. Eu sou mais que vencedor. Eu sou morada de Deus no Espírito. Eu sou templo e morada do Espírito Santo. Eu sou livre da doença, miséria e de toda maldição. Eu sou livre da condenação do pecado. Eu sou livre do domínio das trevas. Fui transportado para o reino da luz. Eu sou curado pelas pisaduras de Jesus. Eu sou guardado pelos anjos do Senhor. Eu tenho o que a Bíblia diz que eu tenho. Eu tenho autoridade sobre o reino das trevas. Eu tenho o perdão dos pecados, a redenção. Eu tenho saúde em Cristo e praga nenhuma chegará à minha tenda. Eu tenho minhas necessidades supridas,
segundo a sua riqueza em glória. Eu tenho a proteção dos anjos, e nenhum mal me sucederá. Eu tenho a alegria do Senhor, que é a minha força. Eu tenho a paz do Senhor, que excede todo entendimento. Eu tenho a vida eterna, a própria vida de Deus. Eu tenho a lei do Espírito de vida operando em meu corpo. Eu tenho a fé de Deus. Eu tenho a orientação de Deus. Eu tenho o consolo de Deus pela sua palavra. Eu tenho a ajuda do Espírito Santo. Eu tenho a graça de Deus, a habilidade de Deus para produzir resultados favoráveis. Eu tenho o poder para testemunhar, curar e expelir demônios. Eu tenho o amor de Deus derramado em meu coração. Eu tenho a palavra de Deus que ilumina o caminho em que devo andar. Eu tenho vitória em Cristo Jesus. Eu tenho a unção para prosperar, ser bem-sucedido, com ou sem dinheiro. Eu tenho meu nome escrito no livro da vida. Eu posso o que a Bíblia diz que eu posso. Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. Eu sou uma nova criatura. Eu sou feitura de Deus, criado em Cristo, em verdadeira santidade e justiça. Eu sou filho de Deus, sou herdeiro de Deus e co-herdeiro com Cristo. Eu sou rei e sacerdote. Eu sou propriedade exclusiva de Deus, geração eleita. Eu sou justiça de Deus em Cristo. Eu sou cabeça e não cauda. Eu estou sempre por cima e nunca por baixo. Eu sou abençoado com toda sorte de bênçãos. Eu sou santificado em Cristo. Eu sou luz do mundo e sal da terra. Eu sou um adorador. Eu sou um semeador. Eu sou mais que vencedor. Eu sou morada de Deus no Espírito. Eu sou templo e morada do Espírito Santo. Eu sou livre da doença, miséria e de toda maldição. Eu sou livre da condenação do pecado. Eu sou livre do domínio das trevas. Fui transportado para o reino da luz. Eu sou curado pelas pisaduras de Jesus. Eu sou guardado pelos anjos do Senhor. Eu tenho o que a Bíblia diz que eu tenho. Eu tenho autoridade sobre o reino das trevas. Eu tenho o perdão dos pecados, a redenção. Eu tenho saúde em Cristo e praga nenhuma chegará à minha tenda. Eu tenho minhas necessidades supridas, segundo a sua riqueza em glória. Eu tenho a proteção dos anjos e nenhum mal me sucederá. Eu tenho a alegria do Senhor, que é a minha força. Eu tenho a paz do Senhor, que excede todo entendimento. Eu tenho a vida eterna, a própria vida de Deus. Eu tenho a lei do Espírito de vida operando em meu corpo. Eu tenho a fé de Deus. Eu tenho a orientação de Deus. Eu tenho o consolo de Deus pela sua palavra. Eu tenho a ajuda do Espírito Santo. Eu tenho a graça de Deus, a habilidade de Deus para produzir resultados favoráveis. Eu tenho o poder para testemunhar, curar e expelir demônios. Eu tenho o amor de Deus derramado em meu coração. Eu tenho a palavra de Deus que ilumina
o caminho em que devo andar. Eu tenho vitória em Cristo Jesus. Eu tenho a unção para prosperar, ser bem-sucedido, com ou sem dinheiro. Eu tenho meu nome escrito no livro da vida. Eu posso o que a Bíblia diz que eu posso. Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. Eu sou uma nova criatura. Eu sou feitura de Deus, criado em Cristo, em verdadeira santidade e justiça. Eu sou filho de Deus, sou herdeiro de Deus e co-herdeiro com Cristo. Eu sou rei e sacerdote. Eu sou propriedade exclusiva de Deus, geração eleita. Eu sou justiça de Deus em Cristo. Eu sou cabeça e não cauda. Eu estou sempre por cima e nunca por baixo. Eu sou abençoado com toda sorte de bênçãos. Eu sou santificado em Cristo. Eu sou luz do mundo e sal da terra. Eu sou um adorador. Eu sou um semeador. Eu sou mais que vencedor. Eu sou morada de Deus no Espírito. Eu sou templo e morada do Espírito Santo. Eu sou livre da doença, miséria e de toda maldição. Eu sou livre da condenação do pecado. Eu sou livre do domínio das trevas. Fui transportado para o reino da luz. Eu sou curado pelas pisaduras de Jesus. Eu sou guardado pelos anjos do Senhor. Eu tenho o que a Bíblia diz que eu tenho. Eu tenho autoridade sobre o reino das trevas. Eu tenho o perdão dos pecados, a redenção. Eu tenho saúde em Cristo e praga nenhuma chegará à minha tenda. Eu tenho minhas necessidades supridas, segundo a sua riqueza em glória. Eu tenho a proteção dos anjos e nenhum mal me sucederá. Eu tenho a alegria do Senhor, que é a minha força. Eu tenho a paz do Senhor, que excede todo entendimento. Eu tenho a vida eterna, a própria vida de Deus. Eu tenho a lei do Espírito de vida operando em meu corpo. Eu tenho a fé de Deus. Eu tenho a orientação de Deus. Eu tenho o consolo de Deus pela sua palavra. Eu tenho a ajuda do Espírito Santo. Eu tenho a graça de Deus, a habilidade de Deus para produzir resultados favoráveis. Eu tenho poder para testemunhar, curar e expelir demônios. Eu tenho o amor de Deus derramado em meu coração. Eu tenho a palavra de Deus que ilumina o caminho em que devo andar. Eu tenho vitória em Cristo Jesus. Eu tenho a unção para prosperar, ser bem-sucedido, com ou sem dinheiro. Eu tenho meu nome escrito no livro da vida. Eu posso o que a Bíblia diz que eu posso. Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. Eu sou uma nova criatura. Eu sou feitura de Deus, criado em Cristo, em verdadeira santidade e justiça. Eu sou filho de Deus, sou herdeiro de Deus e co-herdeiro com Cristo. Eu sou rei e sacerdote. Eu sou propriedade exclusiva de Deus, geração eleita. Eu sou justiça de Deus em Cristo. Eu sou cabeça e não cauda. Eu estou sempre por cima e nunca por baixo. Eu sou abençoado
com toda sorte de bênçãos. Eu sou santificado em Cristo. Eu sou luz do mundo e sal da terra. Eu sou um adorador. Eu sou um semeador. Eu sou mais que vencedor. Eu sou morada de Deus no Espírito. Eu sou templo e morada do Espírito Santo. Eu sou livre da doença, miséria e de toda maldição. Eu sou livre da condenação do pecado. Eu sou livre do domínio das trevas. Fui transportado para o reino da luz. Eu sou curado pelas pisaduras de Jesus. Eu sou guardado pelos anjos do Senhor. Eu tenho o que a Bíblia diz que eu tenho. Eu tenho autoridade sobre o reino das trevas. Eu tenho o perdão dos pecados, a redenção. Eu tenho saúde em Cristo e praga nenhuma chegará à minha tenda. Eu tenho minhas necessidades supridas, segundo a sua riqueza em glória. Eu tenho a proteção dos anjos e nenhum mal me sucederá. Eu tenho a alegria do Senhor, que é a minha força. Eu tenho a paz do Senhor, que excede todo o entendimento. Eu tenho a vida eterna, a própria vida de Deus. Eu tenho a lei do Espírito de vida operando em meu corpo. Eu tenho a fé de Deus. Eu tenho a orientação de Deus. Eu tenho o consolo de Deus pela sua palavra. Eu tenho a ajuda do Espírito Santo. Eu tenho a graça de Deus, a habilidade de Deus para produzir resultados favoráveis. Eu tenho o poder para testemunhar, curar e expelir demônios. Eu tenho o amor de Deus derramado em meu coração. Eu tenho a palavra de Deus que ilumina o caminho em que devo andar. Eu tenho vitória em Cristo Jesus. Eu tenho a unção para prosperar, ser bem-sucedido, com ou sem dinheiro. Eu tenho meu nome escrito no livro da vida. Eu posso o que a Bíblia diz que eu posso. Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. Eu sou uma nova criatura. Eu sou feitura de Deus, criado em Cristo, em verdadeira santidade e justiça. Eu sou filho de Deus, sou herdeiro de Deus e co-herdeiro com Cristo. Eu sou rei e sacerdote. Eu sou propriedade exclusiva de Deus, geração eleita. Eu sou justiça de Deus em Cristo. Eu sou cabeça e não cauda. Eu estou sempre por cima e nunca por baixo. Eu sou abençoado com toda sorte de bênçãos. Eu sou santificado em Cristo. Eu sou luz do mundo e sal da terra. Eu sou um adorador. Eu sou um semeador. Eu sou mais que vencedor. Eu sou morada de Deus no Espírito. Eu sou templo e morada do Espírito Santo. Eu sou livre da doença, miséria e de toda maldição. Eu sou livre da condenação do pecado. Eu sou livre do domínio das trevas. Fui transportado para o reino da luz. Eu sou curado pelas pisaduras de Jesus. Eu sou guardado pelos anjos do Senhor. Eu tenho o que a Bíblia diz que eu tenho. Eu tenho autoridade sobre o reino das trevas. Eu tenho o perdão dos pecados, a redenção. Eu tenho saúde em Cristo
e praga nenhuma chegará à minha tenda. Eu tenho minhas necessidades supridas, segundo a sua riqueza em glória. Eu tenho a proteção dos anjos, e nenhum mal me sucederá. Eu tenho a alegria do Senhor, que é a minha força. Eu tenho a paz do Senhor, que excede todo entendimento. Eu tenho a vida eterna, a própria vida de Deus. Eu tenho a lei do Espírito de vida operando em meu corpo. Eu tenho a fé de Deus. Eu tenho a orientação de Deus. Eu tenho o consolo de Deus pela sua palavra. Eu tenho a ajuda do Espírito Santo. Eu tenho a graça de Deus, a habilidade de Deus para produzir resultados favoráveis. Eu tenho o poder para testemunhar, curar e expelir demônios. Eu tenho o amor de Deus derramado em meu coração. Eu tenho a palavra de Deus que ilumina o caminho em que devo andar. Eu tenho vitória em Cristo Jesus. Eu tenho a unção para prosperar, ser bem-sucedido, com ou sem dinheiro. Eu tenho meu nome escrito no livro da vida. Eu posso o que a Bíblia diz que eu posso. Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. Eu sou uma nova criatura. Eu sou feitura de Deus, criado em Cristo, em verdadeira santidade e justiça. Eu sou filho de Deus, sou herdeiro de Deus e co-herdeiro com Cristo. Eu sou rei e sacerdote. Eu sou propriedade exclusiva de Deus, geração eleita. Eu sou justiça de Deus em Cristo. Eu sou cabeça e não cauda. Eu estou sempre por cima e nunca por baixo. Eu sou abençoado com toda sorte de bênçãos. Eu sou santificado em Cristo. Eu sou luz do mundo e sal da terra. Eu sou um adorador. Eu sou um semeador. Eu sou mais que vencedor. Eu sou morada de Deus no Espírito. Eu sou templo e morada do Espírito Santo. Eu sou livre da doença, miséria e de toda maldição. Eu sou livre da condenação do pecado. Eu sou livre do domínio das trevas. Fui transportado para o reino da luz. Eu sou curado pelas pisaduras de Jesus. Eu sou guardado pelos anjos do Senhor. Eu tenho o que a Bíblia diz que eu tenho. Eu tenho autoridade sobre o reino das trevas. Eu tenho o perdão dos pecados, a redenção. Eu tenho saúde em Cristo e praga nenhuma chegará à minha tenda. Eu tenho minhas necessidades supridas, segundo a sua riqueza em glória. Eu tenho a proteção dos anjos e nenhum mal me sucederá. Eu tenho a alegria do Senhor, que é a minha força. Eu tenho a paz do Senhor, que excede todo entendimento. Eu tenho a vida eterna, a própria vida de Deus. Eu tenho a lei do Espírito de vida operando em meu corpo. Eu tenho a fé de Deus. Eu tenho a orientação de Deus. Eu tenho o consolo de Deus pela sua palavra. Eu tenho a ajuda do Espírito Santo. Eu tenho a graça de Deus, a habilidade de Deus para produzir resultados favoráveis. Eu tenho o poder para testemunhar, curar e expelir demônios.
Eu tenho o amor de Deus derramado em meu coração. Eu tenho a palavra de Deus que ilumina o caminho em que devo andar. Eu tenho vitória em Cristo Jesus. Eu tenho a unção para prosperar, ser bem-sucedido, com ou sem dinheiro. Eu tenho meu nome escrito no livro da vida. Eu posso o que a Bíblia diz que eu posso.